Oi, amigos, bom dia. Mais uma vez aqui com vocês. Hoje eu gostaria de dar uma palavrinha relativamente diferente daquilo que eu tenho falado, mas é sobre as forças de vontade. O que é a força de vontade? Determinação é de suma importância, porque tudo na nossa vida é através da força de vontade e aquilo que você precisa e tem que executar. Marco Aurélio, na Roma Antiga, falou uma frase que o mundo esqueceu: a gente se torna aquilo que pensa, mantém e fala. Claro, se perguntarem para você, independente do sistema de saúde que você está, como você estiver, perguntarem para você como é que você está, não diga estou doente, não diga estou ruim, não diga estou passando mal. Não diga isso. Simplesmente diga estou bem. Sabe por quê? Porque todas as células do seu corpo trabalham em função de uma coisa só: as vibrações que você cria aqui na cabeça. Então está na hora de fazer mudanças. Comece a falar bem de você, falar do seu corpo, porque ele não é seu. Nós não somos seres humanos, nós somos seres espirituais habitando corpos humanos. E este corpo lhe foi dado para a sua evolução espiritual. É a sua obrigação cuidar dele, ok? Não esqueça disso.